Bem-vindos ao canal Sandro Joiá. Hoje a mensagem do dia, ela é muito importante e eu quero que vocês lembrem. As mensagens do dia, eu tiro do tarô, elas são para reflexão, para aviso, serve como previsão, tá? Mas ela não está presa ao dia de hoje. Como é o sistema? Você vai passar, você vai ver o vídeo, você vai assistir e você vai refletir sobre a mensagem do dia. Mesmo que passe um ano e você caia de novo na mesma carta, na mesma mensagem, você vai refletir de acordo com a sua realidade atual, momentânea. Então ela é muito, mas muito poderosa. E lembrando, peço a vocês que não se esqueçam de dar o joinha, se inscrever no canal e compartilhar o vídeo. Hoje, a carta é o expulso. Tá? Eu vou deixá-la aqui do lado que vai ficar melhor. Essa carta, ela fala de muitas coisas. O expulsado, né? Então, vocês vão reparar que o expulsado, ele está à beira de um abismo. Que ele foi rejeitado, ele foi excluído. Então vamos por parte. Pessoas que são excluídas injustamente, por alguma razão do universo, essas pessoas sempre vão voltar para corrigir aquela injustiça. Então, mil coisas podem acontecer. Mas também nós temos uma situação social, política. Por que social, política? Porque nós estamos falando do que atualmente é chamado as minorias. Então, as minorias, LGBT, as feministas... o racismo, os preconceitos, as coisas todas que todo mundo já sabe, e não é tudo que a gente pode falar nos vídeos, né? Então, você já vai, por aí você já vai interpretando. Essas pessoas que têm sempre aquela fé de que elas vão ser representadas de alguma forma, de alguma maneira, ou na sociedade, ou politicamente, essa carta está dizendo que elas vão se decepcionar. Não levem isso para o momento político apenas, tá? Vão se decepcionar. Porque o preconceito, a perseguição, a discriminação, o desfavorecimento econômico, vai ser uma coisa que vai começar a ficar muito em alta a partir de agora. E essas pessoas, elas não vão aceitar calmamente. E o que acontece, como eu falei no início do vídeo, todo mundo que é expulso, excluído, de alguma forma, essas pessoas voltam com toda a força para arrumar o sistema, para arrumar aquela exclusão. E tudo que é excluído, falta um pedaço. Então, ninguém pode se julgar inteiro, completo, quando está faltando um pedaço. Então, nós somos feitos socialmente de muitas coisas, de muitas pessoas, de muitas situações. E isso tem que ser visto com muito cuidado, com muito zelo. Por exemplo, a perseguição religiosa, tá? Nós espiritualistas somos vítimas de perseguições religiosas há muito tempo. O mais lembrado, principalmente, é a época das fogueiras, que queimavam os bruxos e bruxas. Essas exclusões, atualmente,
elas vão causar um rebuliço muito grande. Por quê? As pessoas não estão se compreendendo, as pessoas não estão se entendendo e as pessoas não estão se enxergando. Então, o que acontece? Esse lado daqui que se sente excluído também está excluindo o lado de lá. Veja como isso é complicado. E o que, que isso tem a ver com você? Porque você tem um meio familiar, você tem um meio social, você tem um meio da sua comunidade, dos seus amigos, do seu sistema amoroso. Então, a carta, ela diz o quê? Preste atenção se nesse trato estiver falando da sua vida pessoal, amorosa. Se você é a pessoa que está excluindo, deixe as coisas bem claras. Não é necessário ofender, não é necessário magoar, não é necessário destruir. Se você é a pessoa que está sendo excluída, vai se defender. Vai se defender como? Espiritualmente, com as suas limpezas, com a sua fé, com os seus ebós, com menos com a vingança. Essa carta, ela avisa que a vingança, além da exclusão, além de você, da pessoa que está sendo expulsa, ela está indo em direção a um abismo. E o que, que o abismo significa? Que a vingança vai terminar de destruir a pessoa. Então, é uma carta complicada, como eu disse no início. Ela é muito delicada. Você tem que refletir isso com toda honestidade, com todo o seu coração. E você tem que ver se esse momento não é você ser bobo, otário, sem ação. Não é. Mas se não é o momento de você não cair do abismo, então se segura no que tem, veja o que está ao redor. Percebe que tem uma galinha, um frango, um bicho de pena nos pés do expulso, do expulsado? Portanto, se agarre a Exu, se agarre a sua fé, não vacile, confie nas leis divinas, confie no teu Exu, que é o teu guardião, e confie em você. Não se exponha mais, não cause mais rebuliço. Porque se você estiver sendo expulsado, você pode estar dando razão e motivos para que aquela pessoa que está cometendo a injustiça com você, ainda, aparentemente para os outros, ela ainda seja a pessoa que esteja certa. Quando uma pessoa é excluída, falta um pedaço. Então, só de você rever esse conceito, não se preocupe. Quando você sai de cena, quando alguém está cometendo essa injustiça com você, você pode esperar sentado, que desse pote a água vai vazar. É impossível faltar um pedaço e o pote ficar cheio d'água. Então, paciência. Reflita, sinta, se for necessário nesse primeiro momento, engula, mas não caia no abismo. Então não é uma carta muito positiva, porém os conselhos desse tarô, dessa carta, são altamente positivos, porque ele te dá ferramentas para você nesse momento de dificuldade, se proteger e não ser vítima nem de você mesmo e nem do que estão querendo que você faça. Tem gente que provoca a gente para que a gente cometa mais erros. Faz sentido? Então, essa é a mensagem do dia. Se inscrevam, dê o joinha, compartilhem o vídeo. Irmãos, axé para vocês. E muito obrigado por todo o carinho que eu venho recebendo de vocês. Gratidão.